Tanto Sete tempo. meninas andam em casa, vou trazer para ela, para É. produzir alguma coisa para eu vender. Eu faço muita coisa. Ai, ai. Daí eu tô tentando, eu vou, a próxima vez que eu for fazer, não, a próxima vez que eu vou fazer um curso. Eu quero fazer muito um curso de Isso. empreendedorismo. Eu pedi pra minha mãe, ela falou que vai deixar eu fazer. Eu quero muito fazer um curso. Tá vendo, Daí eu Caio? aprendo Vai fazer um curso de a vender. empreendedorismo, ela. Além disso, eu queria fazer um curso de pulseira. Tipo, acho que É. online também dá pra fazer, que eu pego lá pra saber quais são as melhores estratégias pra fazer a pulseira. Se dá, qual que é o que mais Como é que ela vende. sabe essas palavras? São Paulo, minha filha. Não, mas ela é estudada, né? Eu acho que desde os 3 anos assim, quando eu era bem pequenininha, acho que, eu não sei se a Gabriela vai lembrar, eu vendia lá no Goiabeira Tower. Vendia nada. Eu vendia assim, eu vendia slime, vendia brigadeiro, A slime dela era dura, a gente mexia assim e ela caía no chão. Mas comprava. Daí vendia brigadeiro. Não, brigadeiro era bom porque era só que fazia. É, Era assim que muito bom. fazia, a gente só Eu falava que ficava, tinha. gente, eu vou vender na Goiabeira Tower. Não, na verdade, eu ajudava junto, porque desde pequena eu sempre gostei de A gente sempre fazer cozinha. ajudou a. Eu sempre ajudei ela a fazer bolo, nunca ajudei ela a Nossa, é falsa. Quem ajuda a fazer bolo sou eu. Eu faço fazer bolo lá em casa, tipo, quando eu tô com vontade de comer bolo, eu faço bolo em casa. Eu, tem vezes que dá até preguiça, tipo, todo mundo dá com preguiça, de se viver pro mundo. Eu sei fazer